Olá pessoal, tudo bem? Eu quero mostrar que nesse vídeo aqui eu quero mostrar para vocês como dá para fazer uma lareira ecológica, né? Que é algo que está meio que na moda nesse inverno, né? Porque é o seguinte, né? A lareira ecológica você vai usar, ela não usa madeira, não faz fumaça, então por isso que chama ecológica, né? Então, o que você vai precisar aí, ó? Eu comprei esse vasinho de barro, é bom que seja um vasinho de barro mesmo, nesse tamanho. Eu tenho aqui uma latinha de atum, né? Eu já até usei ela, é uma latinha de atum. Comprei esses seixos aqui, paguei R$4, esse vasinho foi 16, tá o preço aqui ainda. E um pouquinho de areia comum, ó, tem aqui. Então, como é que a gente faz? Esse vaso aqui, no caso, ele tinha um buraco. Para a areia não ficar caindo, eu arrumei esse ferro aqui de imã, coloquei no fundo. Então olha só como que você faz, é muito fácil, né? Então eu vou colocando areia aqui. Coloquei areia. Aí é o seguinte, a lata, olha só a lata, eu vou colocar aqui assim. Você tenta deixar ela mais ou menos no nível da altura do vaso, né? Não é legal que fique muito para cima. Então tá aqui com o dedo mesmo, você pressiona a areia aqui. Tirar isso aqui já, né? Já era. Então, baratinho, sem você gastar muito. Eu ainda tive que comprar esse vaso, mas talvez você até tenha, né? E essa aqui é a menor, com um pontinho, um queimador só, né? Mas você pode de repente usar um vaso maior, mais comprido e usar, né, quantas latinhas você quiser, 2 ou 3, depende da sua necessidade. Essas pedras aqui, além delas ajudarem o queimador, no caso aqui, né? A latinha a ficar parada no centro, ela é decorativa, né? Você vai colocando lá. Não tem perigo desde que você deixe, né, num canto. E qual é a utilidade mesmo que você pode usar, né? Você pode deixar isso aqui nesse tempo frio, você pode colocar no banheiro, né? Um pouco antes de você ir tomar banho, você deixa aceso lá, né? Vai dar uma esquentadinha, né? Num quarto, né? Que você tem um quarto pequeno e tal, onde você esteja, dá para você levar ela. E a diferença é o seguinte, né? Você não vai estar usando madeira, não vai estar usando eletricidade, né? Então tem essa diferença. Além do que o fogo mesmo, né? É um calor diferente. Então aqui, ó, basicamente é isso aqui que você vai usar, esse fogareiro. E aí o que você usa, né? Eu no caso, eu peguei e comprei álcool no posto, álcool etanol, né? Então a gente coloca. O detalhe é que é bom que ela esteja no nível, assim, não esteja caindo nem para um lado nem para o outro, né? Essa é a lareira ecológica que dá para você deixar, né, num cantinho no banheiro quando você for tomar banho, né? Pode deixar do seu lado se você estiver trabalhando no quarto.
O importante, a única coisa realmente importante que você não pode esquecer é que tem que ter uma ventilação, tem que ter uma circulação de ar, né? Você deixando uma janelinha, uma fresta, janela aberta ou tal, não vai ter problema. Essa latinha aqui com esse álcool, ela vai queimar por aproximadamente 30 minutos, que é um tempo razoável, né? Tá bom? Então é isso aí. Beleza? Se você curtiu, deixe seu comentário. Valeu!